Vocês estão no Space Orbit? Deixe o seu like, se inscreva neste canal, acesse a loja do fogueteiro para conhecer produtos espaciais de outro mundo, como as nossas camisetas e miniaturas. Estamos a um minuto do lançamento do GSLV. Então, a gente vai acompanhar aqui a Índia lançando um satélite de meteorologia para uma órbita de transferência geoestacionária, a 36 mil quilômetros de altitude. Vamos lá, está chegando a hora, está chegando a hora, estamos aí a 30 segundinhos, estamos quase lá, 25 segundos, vamos acompanhar esse lançamento, 15 segundinhos, vamos lá, e 10, 10 9, 9, 8, 8, 8 7, 7, 6, 6 5, 4, 4, 3, 2, 1, 1, 1, 1 0, motores 0, ativados 8, e subindo o GSLV, direto de né? Harikota na Índia, e está subindo, combustível sólido na né? Olha só. First stage performance normal. Tava com saudade E vai fazendo a curva já, caraca Vai subindo o GSLV Por enquanto nenhuma informação ali de velocidade Nem nada, mas belíssima imagem Foguete bem parecido com o Kerbal, né? Vai subindo Vai passar pelo momento do Max Q já já ah lá, tá indo. Por enquanto, tudo bem. Daqui a pouco tem a separação dos boosters. Vamos lá. Vai subindo. Perguntaram aqui sobre os propelentes. Usa propelente sólido e hidrazina, tá bom? E no. Terceiro estágio usa hidrogênio. Booster, trata... First stage performance ah. normal, vamos lá. the booster and the 4L40 strap-ons thrusting <laughs> simultaneously. Daqui a pouquinho. Eita! Deu um pipoco aí, hein? Deu um pipocão ali. Vamos ver. S-139. Vai separar os boosters já já? Já cortou os boosters? Passou para telemetria ali? 1,6 km de. E aí? Vamos aguardar a separação do. First stage performance normal. Por enquanto tudo ok. लेकिन L40s अभी भी जारी हैं इन्हें 148 सेकंड पर बंद करयान से पृथक कर Vamos lá por L40s thrusting presently Já já tem a separação dos boosters a uma... Aí cortou vai separar separou o primeiro estágio segundo estágio ativado Muito bom Segundo estágio iniciado Segundo estágio queimando neste momento. Segundo stage performance normal. Por enquanto, tudo bonitinho. Vamos lá. Vamos acompanhando aqui. Estamos a 202,75 km por segundo, 98 km de altitude, já vai chegar no espaço aqui já. Está no espaço já. Muito bem, segundo estágio funcionando normalmente por enquanto. Second stage performance normal. A gente está de olho aqui no controle da missão. A coifa vai sair daqui 4 segundos. A coifa vai sair já já. Coifa separada com sucesso. Carga exposta ao espaço. Vamos lá, o próximo evento será o corte do motor do segundo estágio, que vai acontecer daqui alguns segundinhos já. Menos de um minuto. Menos de um minutinho. Já vai ter a separação e aí vai. Uh, a ignição do CUS, que é o estágio final ali. Aí esse aí tem um tem uma, uma um tempo de queima bem mais extenso e ele vai ficar ligado ali até Oh, até o final ali da, da queima já chegar a 9,7 km por segundo. Hoje é brabo. Vamos lá. Vai começar a queima do próximo estágio. Já já. aí. Cortou o motor do segundo estágio. Separação realizada com sucesso. Aguardando a ignição do terceiro estágio Aí Ignição realizada, muito bom E agora vamos para até, ok, até o final agora de acabar o propelente Muito bem Muito bem, por enquanto tudo certinho Salve aqui para o Daniel o Taiguara Que mandou seis reais Muito obrigado pela contribuição Meu querido está sempre com a gente aqui e o Márcio de Souza mandou 5 reais aqui para gente, muito obrigado, muito bem, muito bem, agora é aguardar a queima do, é, do terceiro estágio, é uma queima que vai durar um pouco mais de tempo, e vamos até 9,7 km por segundo, é bem rápido, viu? Lembrando que é um satélite de meteorologia, certo? Vai observar é, o oceano e o ambiente em vários canais espectrais. Ah. Third, stage Third stage performance normal. Muito bom. Muito bom, por enquanto tudo ok. Por enquanto, tudo ok. A uh, Gisele Gonçalves de Oliveira mandou 3 reais aqui pra gente. Muito obrigado pelo Pix. Mande seu Pix aqui pra gente também, mesmo que seja de pouquinho. A gente agradece muito, ajuda muito o Specialty a continuar existindo. Vamos lá. Vamos lá. Estamos de olho aqui no lançamento. Que vai. Agora. Durar mais alguns minutos aí, você tá vendo o gráfico de... Uh, esse aqui é de tempo por altitude e uh, altitude por range, tá? Que é a distância, né? Então, uh, dá para ver aqui, nesse gráfico de baixo, que a altitude tá crescendo um pouquinho, ela vai cair um pouco depois ela sobe muito. Só que a hora que... A velocidade vai subir pra caramba e ele começa a fazer a injeção orbital. Tá? Certo. Sensacional o projeto de levar as escolas para ver os lançamentos. Imagina a inspiração para os alunos. Isso aí. Isso aí. Essa é a ideia. Igualzinho aqui. O Ítalo é, Rosenberg mandou um real e vinte. Muito obrigado pela contribuição. Vamos lá. Estamos ainda longe da separação do satélite, mas está indo. Está indo. Estamos com. Quase aí. Chegando na marca dos 10 minutos de do, do lançamento. Vai que vai. E a importância para a Índia no satélite de meteorologia é gigante. Eles têm um fenômeno chamado monções, e monções chovem muito durante muito tempo. Então, para eles, quanto melhor eles puderem prever a meteorologia deles, mais chance eles têm de salvar vidas e também não perder plantação, não perder uma série de coisa. utilizar melhor a, os recursos que eles têm de acordo com a época do ano. Tá bom? Vamos lá, vamos lá. A última sonda chega, a, a lançada para a lua chegar hoje, não, chega dia 22, cara. Bom? Chega dia 22 o é pouso. Certo. Vamos lá. Vamos lá, por enquanto. Tudo certo com o terceiro estágio. Lembrando que essa fase agora é movida a hidrogênio hidrogênio e oxigênio líquido. Aí o pessoal acompanhando o lançamento. Agora ninguém já tá vendo mais nada, né? Porque já não dá para ver mais. Essa fase já não dá mais durante o dia, não vê. Então o pessoal tá aí porque tá divertido. <laughs> Vamos lá. Vamos lá. É... também tudo bem, salve para o Diogo. Muito bem, Muito bem. Vamos acompanhando aqui. Agora não voltar para a telemetria, <coughs> mas por enquanto está tudo dentro da normalidade. Ó, passaram dos 10 minutos de missão. E eles vão até quase 20 minutos ali. Sim, ó, performance normal Agora vocês vão ver ó, a altitude está diminuindo aqui. Ó. Tá, vai aparecendo ali. Ó. Baixou um pouquinho a altitude e daqui a pouco ela volta a subir. Porque eles lançaram de um jeito que ele vai perder um pouco de altitude normal. depois ele É, é meio complicado de entender, mas eles fazem isso para poder aproveitar um pouco o movimento. Ah, a energia da Terra para poder ganhar altitude depois, tá? Ah, é uma... Depois é o... O, o perigeu dessa, dessa órbita, que é o ponto mais baixo, é super baixo. 70, 170 km Mas eles não voltam para esses 170, senão eles caem na atmosfera depois. Eles passam muito rápido, mas perde muita velocidade. Mas aí eles fazem o ajuste orbital lá com a carga, né? Vamos lá. Como este satélite irá ajudar o clima na Índia? É o extremo entre muita chuva e muito calor. É, é previsão. É previsão. É entender como que isso funciona e saber quais são as melhores épocas para você é, plantar ou para você é, é, evitar com que pessoas se movimentem muito dentro do país e causar acidente, eventos, inclusive. Estamos a 6 km e 30, é, 6,3 é, km por segundo. Estamos a 2700 km do ponto de lançamento, 134 km de altitude. Daqui a pouquinho a altitude vai parar de cair e vai começar a subir bem rápido, tá? Bom, então tá indo tudo bem. Está indo tudo bem e por enquanto. Estamos já quase em velocidade orbital, já. Que são os mágicos 7 km por segundo. E aí a separação do satélite ocorre por volta dos 1.100 segundos de missão, de acordo com o que está aqui nas informações que a ISRO passou, 1123 segundos de missão, então falta um... Uns minu poucos minutinhos, aí, aí corta o motor e solta a carga, é basicamente isso, desligou o motor soltou a carga, tá? vamos lá, vamos lá, Perguntar aqui como ocorreu o segundo estágio dessa manhã. performance normal? Third stage performance normal também, olha só. Tudo performance normal. É, vai tirando. Vai tirando. 3D estou bem. Nitbhar, imajur, imajur, estão aí para liberar o satélite, cara. Vai tirando. Não é tonta e não, e cara. Ainda não é nem um pouco tonta. Que... Ki, karega, esme... Ah, vocês é estão mostrando um pouquinho da carga? Ah, então uma carga grande né mais de duas toneladas então vai pegar dados meteorológicos hidrológicos e oceanográficos ah. É bem útil A gente já tá dando show Do Japão achei que ia dar problema, Mas não deu que é Mas quem não precisa disso aí é o Brasil cara. O Brasil é muito mais avançado Você não precisa de satélite, não precisa de foguete A gente A gente é abençoado Você não precisa de nada disso Óbvio que tem que avisar Que é ironia né? Third stage performance normal 15 minutos pouco mais de 15 minutos de, Quer dizer, mais pouco mais de 14 minutos de missão. Estamos chegando no momento do desligamento do motor. Vamos ver aqui. Será que é reutilizado? Não. Não. Estamos a 137 km de altitude, 7,6 km por segundo. Agora a altitude vai começar a subir para Cacilda, viu? पोर्टब्लेयर, ब्रुने, बायेक्स्टेड ग्राउंड स्टेशंस हमें इसके आंकड़े उपलब्ध करा रहे हैं। अगर ऊंचाई वेर सबी प्राकासिल्ड। इनसाइट 3डीएस सैटलाइट इस कॉन्फ़िगरेड अराउंड इस रोज़ वेल प्रूवेन आई2के बस प्लेटफ़ॉर्म सैटलाइट बस डी मेन बॉडी इन स्ट्रक्चरल कंपोनेंट ऑफ़ ए सैटलाइट Estamos agora a 7,9 km por segundo. Continua ganhando velocidade. Muito bem. 933 segundos de missão. Falta um pouco mais de 3 minutos só para separação. Muito bem. Estamos a 8,1 km por segundo. Já passamos dos 28 mil km por hora. 28 mil km por hora. É pouca coisa, não. 16 minutinhos de missão. Motor hidrogênio é assim mesmo, cara. Queima demorada. Vai dar muita velocidade. Ah, isso aqui, ó, que legal. É o apogeu da. Da. da... Da órbita, e ele já estava tá mostrando que estava em 5 mil, vai até 36 mil km por hora. É coisa pra caramba. Olha só. Estamos quase chegando no momento da separação do satélite. Estamos a 4.900 km do ponto de lançamento já. Você vê como vai rápido? Pouco tempo aí, ó. 5 mil km já deu nem 20 minutos. Já pensou fazer uma viagem dessa aí de Brasil Europa? Nessa velocidade, rapaz, você chegar em dois tempos. 17 minutos de missão. Vamos lá. Só aguardando agora o desligamento do motor e a separação da carga, que vai acontecer já já. Estou procurando um PTT, esse microfone, para dar para você de presente. Me manda a caixa postal que assim que achar eu mando. Cara, manda aí o. Oh, manda um e-mail para a gente que eu te mando o endereço para você mandar. Manda e-mail aí para canal por favor. Canal Vamos lá. 200 km de altitude. 9,3 km por segundo. Chegando próximo aos 36 mil km por hora já. Vamos para des o desligamento do motor já já. 214 km de altitude. Como eu falei para vocês, a altitude ia subir muito. E está subindo. Agora vai que vai. Vamos. Acompanhando aqui. Estamos ali já a 236 km de altitude, 9,8 km por segundo. Cortou o motor. Vamos para a separação da carga agora. Vamos lá, hein? Bora separar essa carga aí. Cadê Tech Pix que mostra a câmera aí ah, e separação separação realizada com sucesso muito bom missão cumprida maravilha parabéns a isso por conseguir fazer este lançamento com sucesso tudo bom pena que não mostrar a imagem ali da separação da carga mas tudo saiu dentro da normalidade.